Você conhece a saga Warcraft? Não? Então assista esse vídeo. In the Age of Chaos, two factions battled for dominance. The Kingdom of Azeroth was a prosperous one. The humans who dwelled there turned the land into a paradise. The Knights of Stormwind and the clerics of Norsha Abbey roamed far and wide, serving the king's people with honor and justice. The well-trained armies of the king maintained a lasting peace for many generations. Then came the Orcish hordes. No one knew where these creatures came from, and none were prepared for the terror that they spawned. Their warriors wielded axe and spear with deadly proficiency, while others rode dark wolves as black as the moonless night. Unimagined were the destructive powers of their evil magics, derived from the fires of the underworld. With an ingenious arsenal of weaponry and powerful magic, these two forces collide in a contest of cunning, intellect, and brute strength, with the victor claiming dominance over the whole of Azeroth. Welcome to the world of Warcraft. O universo de Warcraft é uma dimensão ficcional descrita por uma série de jogos e livros publicados pela Blizzard Entertainment e foi apresentado inicialmente no game Warcraft Orc and Humans. Vou falar um pouco sobre os gênios por trás do Warcraft e outros grandes títulos da Blizzard. Os criadores de Warcraft 1, 2 e World of Warcraft, eles também criaram Diablo, Starcraft e Rock'n'Roll Racing. Aquele de Nintendo, boladão. Que foram Michael Morhaime e Alan Adam. Já o Warcraft 3 foi criado por Rob Pardo. Warcraft, Orc and Humans, foi o primeiro jogo da série de estratégia em tempo real, ou RTS, produzido pela consagrada Blizzard Entertainment, lançado na América do Norte em 1994 e na Europa em 1995. O jogo trata-se do conflito entre duas raças inimigas, os humanos e os orcs. O game trazia tanto a campanha single player quanto o multiplayer. A história conta que os orcs, que viviam no mundo de Draenor, separados dos humanos que viviam no mundo de Azeroth. Um dia, corrompidos pela Burning Legion, os orcs transformaram-se numa horda sedenta de sangue, que derrotou a outra raça que habitava Draenor, os Draenei. Depois disso, Gildan da horda abriu um portal para Azeroth e atacou o mundo de Azeroth. Os humanos de Azeroth fugiram para o norte, para Lordaeron, onde se juntaram ao rei Terenas de Lordaeron, aos anões de Kras Modan e aos elfos de Quenthalas, para combater a Horda. Warcraft Orc and Humans foi onde apresentou as primeiras três raças, os Draenei. Os Draenei são um povo nobre e místico, conhecido por sua aparência bestial e uma pele de cor azulada desde seus antepassados, os Eredars. Os Draenei foram perseguidos pela Burning Legion, que os afugentavam até as terras de Outland, lar dos orcs e ogres. São seres de extrema habilidade, consciência arcana e manipulação de cristais mágicos. Orcs nascidos no inferno do mundo de Draenor, foram trazidos até Azeroth por meio do Dark Portal e forçados a entrar em guerra com os humanos. Apesar de poucos saberem de sua história, eles eram uma sociedade xamanística no mundo de Draenor. Tragicamente, os nobres clãs de orcs foram corrompidos pela Burning Legion e usados como peões na invasão de Azeroth. Ah, também tinha os humanos. Humanos era uma raça orgulhosa e arrogante. É, não é muito diferente dos humanos de verdade, né? Eles descendem de Araf, uma antiga tribo que vivia nas terras áridas de Araf Highlands. Então chegou Thoradin, ou Foradin, sei lá, que liderou Araf para a construção da bem fortificada cidade de Strom. O jogo foi uma revolução para o seu tempo, que possuía unidades exclusivas entre as duas raças, tanto orcs quanto humanos, e combates terrestres muito evoluídos para a sua época. The once mighty army of Azeroth lay among the blackened and charred remains of Stormwind Keep. Those that escaped fled across the Great Sea, bringing tales of the suffering they had faced at the hands of the Orcish hordes. We'll be right back.
eager to engage in battle once again, the orcs constructed ships of war to bear them across the great sea. Orcish warriors yearn for the sounds of battle to fill the air and look to the far horizon for new blood to spill. Using the weapons forged by their new allies, the humans made haste to prepare for the onslaught. While dwarven cannon were being loaded, others armed themselves with elven steel and mail. Against a common foe, mankind stands at the shores of destiny and awaits the coming of the Tides of Darkness. Em dezembro de 1995, foi lançado o game Warcraft 2, Tides of Darkness, que é uma sequência de Warcraft Warc and Humans, para DOS e mais tarde para o PC. A história é uma continuação do primeiro game, em que os orcs continuam o seu ataque aos humanos em Azeroth, com os humanos batendo lentamente em retirada até que uma manobra inesperada expulsaram os orcs de volta para Draenor. Esse game ainda teve várias expansões, como The Beyond the Dark Portal, onde conta com missões, mais mapas e uma história muito mais intrincada, que conta como os humanos mandaram os orcs de volta para Draenor, e como Duralion, Kurdran, Danaf, Alaria e Khadgar foram enviados pelos humanos para destruir os orcs pela raiz, isso é, lá no seu mundo lá, né? Também teve a expansão Dark Saga. Esse jogo, que foi exclusivo para PlayStation 2 e Sega Saturn, é uma conversão do jogo e sua expansão para consoles. Na expansão foram adicionadas algumas cenas de vídeo que não existem na versão de PC, para compensar a falta do modo multiplayer que o jogo não trazia, né, para a versão de console. Os jogos vieram com uma variada quantidade de mapas e uma IA mais inteligente, que prometia partidas mais difíceis. Também teve a Battle.net Edition, uma versão lançada em 1999, conteúdo do jogo com a expansão. O jogo passou a rodar no Windows e suportar nativamente o Windows XP e posteriores. Marcou principalmente pela adição do modo de jogo via Battle.net. Também tinha o Combat Edition, que é uma versão modificada por fãs da Battle.net Edition, tipo um server piratão mesmo, tá ligado? Pois é. The sands of time have run out, son of Durotan. Cries of war echo upon the winds. The remnants of the past scar the land. Which is besieged once again by conflict. Arise to challenge fate and lead their brethren to battle. As mortal armies rush blindly towards their doom, the burning shadow comes to consume us all.
your people to their destiny. Seek me out. E no ano de 2002 foi lançado o Warcraft 3 Reign of Chaos, desenvolvido pela Blizzard Entertainment. Este que é um jogo de estratégia em tempo real com elementos de RPG exclusivos para PCs. No Warcraft 3 foi apresentada uma nova unidade para ser controlada, no qual era muito poderosa: os heróis. Um herói no jogo pode achar ou trocar itens mágicos para melhorar suas habilidades, e a eles também foi atribuído o elemento RPG, no qual você tinha que upar o herói para destravar as novas habilidades. Outra novidade também que o game tem são os creeps, criaturas controladas pelo computador, presentes mesmo em partidas multiplayer. Eles guardam certas áreas do mapa, é aqueles bichinhos que ficam nas pontinhas, estratégia do mapa, tá ligado? Que o cara mata lá, eles dropam o item. Pois é, eles servem pra upar o herói, na verdade. Warcraft 3 também inclui um editor de mapas que utiliza a linguagem Script, similar ao sistema de eventos do StarCraft, conhecido como JASS. O game começa com a introdução da história de Warcraft. Tudo se inicia quando Thrall, líder do clã de Orcs, tem uma visão do profeta que diz para Thrall o encontrá-lo. O profeta diz que os demônios estão retornando e o manda para Kalimdor. E apesar de Thrall estar desconfiando dele, os espíritos lhe dizem para ele confiar no profeta. E logo após, Thrall aguarda em um acampamento o resto de seus exércitos de Orcs para fazer uma viagem para Kalimdor, mas descobre que Grom Hillscream, considerado irmão de Thrall, foi capturado pelos humanos que possuem uma base próxima. Após o resgate de Grom, eles usaram as embarcações humanas para ir para Kalimdor. O jogador é ensinado a construir, a manter uma base simples, é tipo um tutorial início, mas ele já inicia a história. As raças: tinha os Undeads, também conhecidos como Skorg, é formada por mortos-vivos e almas amaldiçoadas. A Skorg foi formada pela Burning Legion para espalhar o terror no mundo antes da chegada da mesma. O comando da Skorg foi por muito tempo de Lich King. Este teve Kel'Thuzad como seu braço direito por muito tempo. Também tinha os Night Elfos, que é lá os elfos da noite, tá ligado? Pois é. Foram a primeira raça a aparecer no mundo de Warcraft e também os primeiros a estudar a magia, aliados de Dryads, hipogrifos e outras criaturas da floresta. Eles formam um grupo de sentinelas com esses outros. Eles evitaram a invasão da Burning Legion, porém sua terra natal foi dividida e engolida pelo mar. Desde então os Night Elfos passaram a usar a magia arcana, temendo a volta da Burning Legion, e se isolaram no topo da montanha Hijal por milhares de anos. Também tinha Naga, uma facção jogável apenas no modo campanha. Foram a última raça a aparecer e foram os primeiros vistos por Thrall e seus orcs, numa parada inesperada no meio do grande oceano. São monstros aquáticos, variando sua forma em seres semelhantes a crocodilos, sereias, peixes, tartarugas e tal. No dia 29 de maio de 2002, a Blizzard anunciou que a expansão Warcraft 3 The Frozen Front seria lançada no dia 1 de junho. Inclui um novo herói por raça, 4 novas campanhas, 2 novas unidades por raça, 5 novos heróis neutros e algumas novas facilidades como enfileiramento de upgrades. Para jogar é preciso ter uma cópia original, ou uma cópia do Warcraft 3 Reign of Chaos. E foi em Warcraft 3 que surgiu o lendário mapa Defense of the Ancients, ou como é chamado lá, né, o Dota. Idealizado por um dos sócios da Blizzard, Juan Kin, mas hoje ele é controlado pelo Ice Frog. Ah, e como todos sabem, a Valve é a empresa mais tensa que tem, velho. Foi lá e comprou os direitos do Dota também, pra criar o Defense of the Ancients 2, ou Dota 2. É, a Valve é tipo Bison, ela come mesmo. Bom, e jogar esse mapa é assim: são 5 players contra 5, no estilo CS mesmo, só que é um MOBA, tipo LOL, tá ligado? Só que bem mais novo, bem mais velho, aliás. Foi um dos primeiros MOBA que existiu. Possuía 30 heróis de Warcraft, mas na verdade ele não foi o primeiro MOBA. O primeiro MOBA foi um mapa de StarCraft. Esse foi o segundo MOBA, que é da Blizzard também, então foda-se, né?
4 years have passed since the mortal races banded together and stood united against the might of the Burning Legion. Though Azeroth was saved, the tenuous pact between the Horde and the Alliance has all but evaporated. The drums of war thunder once again. E no dia 23 de novembro de 2004, foi lançado o MMORPG por assinatura World of Warcraft, que foi e é até hoje um puta sucesso da Blizzard, né? Com 10 milhões de jogadores jogando. Sério? Não me diga. É, pois é. E tipo, quando os números de jogadores baixam, a Blizzard vai lá e lança outra expansão e fica tudo susto. Recupera os jogadores e já era, tá ligado? Existem 11 classes diferentes e 13 raças para jogar. Sendo as raças as seguintes. No lado da Horda, são os Orcs, os Regenerados, os Taurens, os Trolls, os Elfos Sangrentos e os Goblins. E na Aliança, são os Humanos, os Anões, os Night Elves, os Gnomos, os Draenei e os Worgens. E em 2011, saiu uma expansão chamada Mists of Pandaria, no qual adicionou uma raça nova, os Pandaren, na qual é a única raça que você pode escolher se será Horda ou Aliança. O game também é dividido em diversas classes, que são a seguinte, Druida, que são guardiões do mundo e mestres da natureza. Caçadores, que são atiradores mortais. Mago, utilizam o elemento do fogo, gelo e arcano para destruir ou neutralizar seus inimigos. Paladinos, guardiões da luz sagrada. Paladinos apoiam os seus aliados com áureas, santas e bênçãos. Ladino, são uma classe de dano físico, levemente blindados e capazes de causar grandes danos ao inimigo. Xamã, são líderes espirituais de suas tribos e clãs, mestres dos elementos. Bruxo, são mestres da sombra, chama e poder demoníaco. Também tem os guerreiros, podem ser uma fúria ou um rolo compressor, capaz de resistir a ataques protegendo seus aliados do mal. Também tinha o Cavaleiro da Morte, que é o primeiro herói de World of Warcraft, que foi morto pelo Flagelo dos Mortos-Vivos, liderado pelo Lich King. E também tinha um monge, que foi adicionado na expansão lá, Mists of Pandaria,
e pode ser usado por qualquer raça, exceto Goblin e Worgen. Então não é qualquer raça, né? Se você quiser testar o World of Warcraft antes de fazer a assinatura lá, e pá, é só ir no site da Battle.net lá e vai ter assim versão Starter Edition, né? Uma coisa curiosa é que o World of Warcraft, nos últimos anos, acho que foi no ano de 2013, eles perderam pra caralho o jogador, velho. Só que esses jogadores que saíram do World of Warcraft foram pro Diablo 3, velho, que também é da Blizzard. Então a Blizzard já perdeu, né? Mas mesmo assim, por ser World of Warcraft, eles foram lá criar outra expansão e puxaram os caras de novo. É isso aí, a vida é assim. Fazer o quê? E no dia 11 de março de 2014, o game Hearthstone Heroes of Warcraft foi lançado pela Blizzard para PC e iPhone. O jogo consiste em duelos de cartas. Ó, o grande estilo Yu-Gi-Oh lá, tá ligado? Aí o jogo é free to play, se você quiser baixar lá, o link vai ficar na descrição aqui pra você jogar boladamente. Eu jogo aquilo lá, é foda bagarai, ainda mais que eu gostava de Yu-Gi-Oh! Então, né? Em 2013, na BlizzCon, foi revelado, véi, que o filme do universo do Warcraft está sendo projetado para estrear em 2015. Com as gravações iniciadas no dia 13 de janeiro de 2014. E será produzido pela companhia Legendary Pictures. Bom, galera, é isso aí. Não se esqueça de avaliar e, se possível, comentar. Se não é do canal, se inscreve aí. Um grande abraço. Falou. Fui.